mais, Léo? Léo? Vem você também, Chumbo. Levanta as mãos, vamos pra frente. Vamos pra frente, não olha pra trás não. Não olha pra trás não. Opa! Aê! Dá a mão pro seu pai. Levanta os braços, Léo. Vem, pode ir. Vai, vai, vai. Vai com fé. Aí. Tira a prancha.